Uma outra, que foi essa que eu comentei no final, que foi uma semifinal de candidatos contra o Fluminense, que foi um plano que me inspirou, e por coincidência até tinha comentado com o Justo esse plano numa partida que estava assistindo no FIR, ao vivo, esses dias aqui naquela Copa do Rio Sul, e depois uma minha, se der tempo, né, mais ou menos no espírito, não no mesmo nível, óbvio, né, mas no espírito do bom velhinho. Então, não sei, querem começar pelo qual aí, pelo próximo final ou do prêmio de beleza? Impossível, beleza. Então, vamos lá. Então, essa partida aqui, ela foi um torneio comemorativo às estrelas do Grêmio. Eles reuniram, assim, várias gerações dos melhores jogadores da história da antiga Leningrado. Hoje, São Petersburgo. Então, além do Portnoy, tinha esse Gena Sosson, o Zbigniew, Halifman, que era o outro, eu esqueci, mas ele já chegou ali. Mas só o pessoal ali, 2650, 2700, ali só monstros mesmo. O Zbigniew tinha 20 anos na época, 2640, e o Portnoy 66. Portnoy e Dantas. E o Zbigniew vai jogar uma linda das aberturas que o Portnoy mais entende. Embora o Zbigniew seja especialista na crime, dessa vez resolveu jogar a Djanoué. Ah, é. Mas os dois são, tem muito de brinco, né? Realmente, se a Grifo é um dos responsáveis, dentro do outro Kasparov, por manter a Grifo entre as aberturas jogáveis, é o Zbigniew, atualmente. Parece ser uma ideia do Kasparov, sabe? Quando ele
candidatou a diretoria, que na época estava muito bem jogada essa variante. A ideia é passar a torre para uma das colunas ali, eu, B, e jogar a dama via F8, para tentar uma troca, pelo menos, do bispo na K6. Só para dar uma ideia, assim, do, de como o xadrez. Essa é a ideia do Kasparov, não é um sistema fechado e universal, né? Mas, suas ideias são aproveitadas de várias formas, não é estanque, né? Essa ideia das pretas é utilizada em diversas aberturas, nessa estrutura do rei. E uma delas, essa ideia é sugada por uma outra abertura que é considerada extremamente inferior, baixa reputação, mas se as brancas não tiverem o trato, o cuidado, vai cair no esquemito de estrutura de dia do rei, que as pretas vão jogar sem esquentar a cabeça, que é a famosa defesa brasileira, ou a defesa Câmara, quer dizer, né, que foi difundida pelos irmãos Câmara, né, Ronald e Helder Câmara, mestre do rei lá de São Paulo, e que as pretas jogam essa estrutura contra o peão de rei. É uma coisa só para te dar um universalizado conhecimento aí, que é uma pergunta do peão de rei, que o preto utiliza essa estrutura aqui. Bom, dá-me certo. Dá-me C2. Cavalo G4, tocando o bispo de explicação. G5, G6, G2, C6. Aí aqui, o D5 exclamando, considerando que a branca é melhor, pequena vantagem. Quando fosse jogado, normal seria H3, que a posição que chega é isso aqui. Só para um contra-jogo das pretas. Mandou D5. Se mandou normal, né? É D5, considera C5 fraco. E aqui acontece um negócio interessante. O Schnorr faz uma novidade muito boa, pega o Schnorr de surpresa. Daí um comentário que é interessante por causa desse lance aqui. Então, o lance normal nessa posição era, até 97, né, com a sequência normal de tomar, daí cavalo G5, cavalo D6, proteger esse caso. F3, cavalo D6, espinho D3, C5, contar em 1. E essa posição surgiu na partida Pochinói contra Mestel em 1984, no Nidirchim. É com base nessa partida, posição assim, pouco clara. Com certeza a gente tinha alguma coisa preparada para enfrentar isso aqui. Essa era a posição de 84. Aí o Pochinói não tocou, ele, em vez de trocar, ele mandou o cavalo G5 direto. Né? Assim, né? Vamos tentar ver qual que é a diferença. Eu tenho 16. 16. E roubou o cavalo em cima direto.